6. Só terminar a manobra. Aí galera, que bacana. Murilo e a família dele visitando aí o pátio de PCZ. Murilo é inscrito no canal. Grande abraço aí pra ele e a família aí. Fica registrado aí. Eles estão visitando aí o Guarujá e vieram conhecer os trens aí. Murilo já tinha acompanhado aí pelo canal. Aí mais uma manobrinha aqui em PCZ. Outra locomotiva da Brada. Tamo junto, galera. Abraço. Tchau, tchau.